Um tema que tomou conta nas últimas semanas, desde a enchente que devastou algumas áreas do Vale do Taquari, nas rodas de conversa, foi se as barragens, as hidrelétricas do Rio das Antas, teriam ou não alguma influência na subida rápida do rio. O Bruno foi investigar o tema. E qual é a conclusão, Bruno? Bom dia. Bom dia, Stout. Bom dia a todos. Bom dia aos ouvintes da Rádio Gaúcha. Pois é, depois do triste episódio, começaram esses boatos. Logo que isso ocorreu, a Ceram, a Companhia Energética do Rio das Antas, que opera essas três usinas, ela explicou o funcionamento delas. A partir disso, a reportagem, nós conversamos esta semana com especialistas e eles garantem que essas estruturas não têm a capacidade de aumentar a velocidade do rio ou até mesmo a fúria do rio, como esses boatos e essas conversas tentaram sugerir. Afinal, Bruno, essas barragens têm comportas ou não têm? Pois é, isso é uma questão que tem que partir do funcionamento dessas três usinas. Então, o que acontece? Essas três barragens que estão na serra, ali entre Nova Roma do Sul e Cotiporã, elas são do tipo fio da água. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que, primeiro, elas não conseguem armazenar água, elas não conseguem reter essa água e elas também não conseguem controlar a vazão do Rio das Antas. Por terem essa estrutura, o rio vai apenas seguir o seu fluxo. E em caso do aumento do volume, como ocorreu no início desse mês, a água vai apenas passar por cima das barragens, como se elas nem estivessem ali. Então, o que a gente tem que levar em conta para responder se elas têm comporta ou não? Vamos imaginar a primeira barragem, a de Castro Alves, que é a de Nova Roma do Sul, que foi a mais comentada, foi o maior alvo, né, desses boatos. Então, na frente, a gente vai ter aquela estrutura que é uma espécie de paredão que desce água, que forma uma cascata. Do lado vai ter um túnel, que é onde a água é captada para geração de energia. Ela aproveita a queda, passa pela casa de força e ali gera energia. E aí, do lado direito, nas imagens que são compartilhadas, tem uma abertura que mostra essa água passando. Nessa barragem de Castro Alves, o que é isso? Essa de Castro Alves não tem uma comporta. Aquilo ali é um vertedouro, que é uma estrutura, é uma espécie de abertura utilizada para que o rio possa seguir o seu fluxo, para que o rio não pare e para que também preserve a natureza. Os peixes, por exemplo, passam por ali. Exatamente. É isso que faz com que a natureza, com que a fauna e a flora, ela fique preservada, principalmente nessa alça do rio, na curva do rio, é por ali que vai passar. Sim. Então, logo que saíram os boatos, afirmaram que aquilo era uma comporta. Não é uma comporta. Tá. Aquilo é um vertedouro. E as outras duas têm comportas? Aí que chegamos na questão. As barragens de 14 de julho, que é a de Cotiporã e a de Monte Claro, em Veranópolis, elas têm sim comportas. Só que a gente tem que levar em conta, tem que lembrar o que eu falei no início. Primeiro, essas barragens todas são fio de água, elas não conseguem armazenar água. Elas não têm um reservatório que vai manter a água ali. E essas comportas, então, elas são meramente auxiliares ao vertedouro. O que quer dizer? O fluxo do rio. O rio passa pelo vertedouro, ela vai chegar nessas outras barragens. Parte da água vai ser captada nas barragens e uma outra parte vai continuar passando por essas comportas. Mas a gente tem que lembrar bem o seguinte, essas comportas elas são pequenas, não consegue passar uma vazão forte de água por ali e, de novo, o rio, tendo toda a chuva que teve, ele aumentando o volume e aumentando a vazão, vai simplesmente passar por cima dessas barragens como se elas nem estivessem por ali.